today. Miss Dunn is feeling very, very happy, and I hope you were too. Let's have some fun together. Dear parents, para essa atividade nós vamos criar nossos próprios bean bags. Eles podem ser num saquinho de pano ou de plástico. Vamos lá? Vocês podem usar qualquer grão. Eu usei milho, mas vocês podem usar feijão, grão de bico, ervilha, tanto faz. Eu coloquei num saquinho limpo para a gente não desperdiçar o alimento. Vou cortar essa pontinha aqui que sobrou. E vou colocar dentro de um saco plástico ou de um saco de pano. Vou dar um nó. E vou cortar também a pontinha que sobrou. Bem fácil, né? Já temos nossos bean bags. Para essa atividade, eu fiz alguns shapes aqui no chão de fita crepe, mas vocês também podem utilizar fita colorida ou giz, o material que tiverem em casa, ok? E vamos usar também os nossos bean bags. Kids, first, let's throw our bean bag on the rectangle. Now let's throw inside the square. Where's the square? Almost. Try again. Yes. Now let's throw inside the circle. The circle. And now inside the triangle. Try again. Yes! You can do it many, many times, okay? Parents, para essa atividade, nós vamos continuar usando os nossos bean bags e vamos colocar objetos no chão com diferentes níveis de dificuldade. Vocês podem pedir para os nossos Little Bears chegarem bem pertinho, ou então, se vocês verem que está fácil, pede para eles chegarem um pouquinho para trás. Coloque um objeto mais largo, ou se tiver fácil, um pequenininho. Combinado? Kids, let's throw our bean bags inside the object. Let's do it. Let's go. The last one. Yes, I want to see you doing it. A gente vai precisar de bolas pequenas e um copo ou a parte interna do rolo de papel higiênico ou do papel toalha, tá bom? E também um balde ou uma lixeirinha, qualquer recipiente que as crianças possam colocar as bolas. Your challenge is to get the balls, place them here and put inside the other recipient. Let's try with the glass. Look. And place it inside. Papais e mamães, para dificultar mais ainda esse desafio, vocês podem colocar os baldes ou recipientes que vocês tenham escolhido em cômodos diferentes da casa. Por exemplo, um no quarto e o outro lá na cozinha, um na varanda, o outro lá dentro do banheiro, aonde vocês quiserem para aumentar essa distância. Combinado? E podem usar também muitas bolinhas ali dentro para eles fazerem várias vezes essa brincadeira. Now let's dance the follow me song. You need to listen and follow the instructions, ok? Let's do it! Follow me, it's as easy as can be. Follow me, one, two, three, clap your hands, spin around, bend your knees, touch the ground, follow me, it's as easy as can be, follow
Follow me, follow me. One, two, three. Wiggle your fingers. Wiggle your fingers. Tippy toe. Stretch up high. Wave hello. Follow me, follow me. It's as easy as can be. Follow me, follow me. One, two, three. Flap your arms. Flap your arms. Stomp your feet. Stomp your feet. Pat your back. Take a seat. Take a seat. Now let's calm down our hearts with Miss Dani. First, let's put our hands together like this and do a wave with our arms and hands. Look how cool. Can you do it? Good job. Now let's do the down dog. Remember how to do it. Okay, now stand up and let's do the start. Put your legs apart, your arms up, and do a start. Now let's touch the ground. Touch the ground. Good job, guys. Now let's sit down, crisscross applesauce, and take 5 breaths with Miss Dani. Let's do it. One, two, three, four, five. Good job, guys. See you next class.